elevado para o Nado Imperial Elite! O Elite Nado Imperial Elite! Estamos aqui no primeiro Black Tie daqui de Belém do Pará, do nosso sistema da Universidade de Rodê. Estamos aqui comemorando as metas que os grandes construtores líderes se desafiaram e bateram. Né, meu bem? É verdade, gente. Hoje é dia de comemoração, de nós curtirmos, divertirmos, toda a vitória conquistada, não é, meu amor? É verdade. Sabe o que é interessante? Nós estamos de esgoto. Hoje é noite de gala, gente. Uma noite preparada com muito carinho, uma festa preparada com muito carinho, banda ao vivo. Mas olha, eu não vou falar não. Você tem que acompanhar as cenas dessa festa. Vem pra cá! Uhul! Então, celebramos juntos hoje a primeira festa Black Tie do estado do Pará. A festa mais esperada do mundo. Vocês curtirem bastante. E eu quero dizer para vocês que nós estamos Imperiais Elite, mas estamos buscando Chu. Mas só vamos buscar, só chegamos a Chu se tiver Imperial. Quem vai ser o próximo Imperial aqui? Mas para ter Imperial tem que ter triplo. Quem vai ser o próximo triplo? O próximo duplo? Quem vai trazer a próxima BMW para Belém do Pará?
Thank you.